presença de todos os foliões, agradeço a presença dos amigos da Praça Central. Já tô vendo aqui, músico ok, som ok, tá tudo certo mais uma vez. Em nome do prefeito Tião, do vice-prefeito Zé Ivani, administração 2017-2020, a atração principal da noite, com vocês, Banda Lady Company! Vai fazer parte desse show, desse menino maravilhoso, diretamente pra vocês. Bora dançar, bora curtir, porque hoje é dia de festa. Vamos